Bom, boa tarde pessoal, boa tarde a todas e a todos. Meu nome é Daniel, eu sou defensor público. Hoje a gente vai falar um pouquinho sobre execução de medida socioeducativa. Estou muito feliz de ter a oportunidade de conversar com vocês, trocar uma ideia, explicar um pouco sobre o tema. Eu sou defensor público da área de infância e juventude já faz uns 5 anos mais ou menos, 4 anos no Brás, justamente na área de execução de medidas, e agora estou 1 ano no núcleo da infância e juventude. A matéria tem bastante coisa, por causa do tempo eu vou falar meio rápido, mas a qualquer momento me interrompam se estiver muito rápido, muito confuso, estiver faltando alguma coisa. Beleza? Então, na execução de medidas, quais são as principais normas? A principal de todas é a lei que regulamenta o SINASE, que é a 12.594 de 2012. Subsidiariamente, se aplica o ECA, tem várias disposições importantes também. Mas a principal é a lei do SINASE. Então, começar do começo, né? O que é o processo de execução de medida socioeducativa? Então, a medida socioeducativa é uma medida jurídica que tem um conteúdo pedagógico e punitivo que é aplicado para o adolescente autor de ato infracional após o devido processo legal. Então, primeira questão importante, que acho que até na aula sobre a parte de conhecimento já deve ter sido bem ressaltada, a medida tem um caráter punitivo. Ela não pode ser tida só como um benefício para o adolescente. Então, se ela é uma punição também, ela já atrai automaticamente todos os direitos previstos para uma pessoa processada pelo Estado e que tem, enfim, que é privada de liberdade, privada de seus direitos. Ponto importante: a medida, ela não vem só por uma sentença que responsabiliza o adolescente por ato infracional. Ela também pode ser aplicada no bojo de uma remissão. Então, no ECA tem os dispositivos sobre remissão. A remissão pode ser aplicada com ou sem medida socioeducativa. Se ela for aplicada junto com remissão, pode ter um processo de medida socioeducativa, processo de execução. Então, o artigo 39 do SINASE vai dizer que as aplicações de medidas de prestação de serviço à comunidade, liberdade assistida, semi-liberdade e internação vão ter um processo de execução para cada um dos adolescentes. Mesma coisa na hipótese de medida aplicada em sede de remissão, quando for em caso de suspensão do processo. Importante, vai ter um processo de execução se a medida for aplicada no bojo de remissão, mas o descumprimento de uma medida aplicada em sede de remissão jamais pode ensejar a internação sanção. O descumprimento da medida vai ensejar o prosseguimento do processo, no caso de uma remissão suspensiva, ou então arquivamento dos autos sem nenhuma consequência se for a remissão extintiva. Então no ECA tem os dois modelos. Lembre-se, uma medida que é aplicada com remissão jamais pode ensejar a internação sanção se o adolescente descumprir a medida. Outro ponto importante: as medidas de obrigação de reparar o dano e advertência não vão ter um processo de execução quando forem aplicadas isoladamente. Está no artigo 38 do SINASE. Elas, quando forem aplicadas isoladamente, vão ser executadas no próprio processo de conhecimento. Então, conclusão: quando aplicada a medida de LA, PSC, semi-liberdade ou internação, vai ter um processo de execução por meio do qual o juiz vai acompanhar e fiscalizar o cumprimento dessa medida pelo adolescente. Princípios que regem as medidas. Primeiro ponto, logo no comecinho da lei que regulamenta o SINASE, artigo 1º, parágrafo 2º, a lei coloca os objetivos que vão ter nessa medida socioeducativa, que são a responsabilização do adolescente, integração social e, no inciso 3º, desaprovação da conduta, colocando a sentença como parâmetro máximo da privação de liberdade. Então vamos pensar rapidinho em cada um desses pontos. Primeiro, responsabilização. O que isso quer dizer? Isso deixa muito claro que a medida tem um caráter sancionatório, porque o adolescente está sendo responsabilizado por um ato que ele cometeu. Então, se é uma sanção, incidem as garantias jurídicas, por exemplo, do processo penal, da execução penal, que é a doutrina da proteção integral. Se a medida não é só um benefício, ela é também punitiva, o adolescente vai ter uma série de direitos e garantias em relação a essa aplicação. Outro objetivo, integração social. Então, a medida, ela nunca pode ser aplicada com o intuito de isolar o adolescente. Então, um encarceramento puro e simples para se ver livre daquele adolescente. A medida sempre tem que buscar a integração dele. Então, a privação de liberdade tem que ser sempre excepcional. Isso é um ponto que vai estar no ECA e no SINASE em vários momentos. Terceiro ponto, que é muito importante: o SINASE coloca logo no começo a sentença como parâmetro máximo da privação de liberdade ou restrição de direitos, ou seja,
nenhum direito pode ser restrito além daquilo que está na sentença condenatória do adolescente, a sentença que julga procedente a ação contra esse adolescente. Isso a gente vai ter um problema. O próprio SINASE, no artigo 43, parágrafo 4º, permite a substituição da medida por uma medida mais gravosa. Então, vocês percebem que a gente tem um conflito das leis? Em uma parte ele diz que a sentença é o máximo que você pode restringir da liberdade do adolescente, e mais para frente vai dizer, não, o juiz na execução pode substituir essa medida por uma medida mais gravosa. Então tem um conflito ali. De qualquer forma, como na defesa do adolescente, dá sempre para sustentar aquela norma inicial. Então, se a sentença determinou que é uma liberdade assistida, o adolescente não pode ter a liberdade mais restrita do que a liberdade assistida. Ao que é o contrário do que diz aqui. Aqui está dizendo que a liberdade assistida poderia ser substituída por uma internação, sem liberdade. A gente vai ver isso com mais calma mais para frente. Mas então vejam que tem esse conflito. A lei também no comecinho vai falar de competências. Aqui a gente está falando de competência em relação ao poder executivo, não ao poder judiciário. O poder judiciário é a competência sempre da justiça estadual. Em relação ao poder executivo, a competência da União é uma competência de formular, coordenar, prestar assistência, manter o sistema. Então, a União não executa diretamente nenhuma medida de ação educativa. Tudo bem? Tudo bom. A medida, a União apenas coordena, faz estudos, formula princípios, etc. As medidas são executadas pelos estados e pelos municípios. Os estados executam as medidas privativas de liberdade, então internação e semi-liberdade. E os municípios executam as que são em meio aberto, liberdade assistida, prestação de serviço à comunidade, podendo inclusive ser por uma entidade credenciada. Então, não necessariamente é o município em si. Aqui, no artigo 35 do SINASE, tem os princípios que vão reger a execução das medidas. Eles são fundamentais. Eu vou ler rapidinho e depois a gente para um a um para discutir as consequências da gente ter isso na lei. Então, legalidade. O adolescente não pode receber tratamento mais gravoso do que um adulto. Excepcionalidade da intervenção. Favorecimento dos meios de autocomposição. Prioridade de prática restaurativa. Proporcionalidade, brevidade, individualização, mínima intervenção. Não discriminação e fortalecimento dos vínculos familiares e comunitários. Então vamos agora com calma em cada um. Legalidade, o que isso quer dizer? Quer dizer que a medida tem que ser sempre prevista em lei e ela vai ser aplicada exatamente do jeito que a lei está prevendo, com devido processo legal, ou seja, não, o Poder Judiciário ou o Ministério Público não podem inventar uma medida que não está prevista em lei, eles não podem aplicar a medida de um jeito diferente do que está previsto em lei. Ela tem que seguir a estrita legalidade. Mas aquele primeiro inciso não é só legalidade, diz também que o adolescente não pode receber tratamento mais gravoso do que um adulto nas mesmas condições. Isso é importantíssimo, isso acontece bastante na prática. Então, por exemplo, se um adulto, na mesma situação, ou seja, que comete um crime equivalente ao que o adolescente cometeu, aquele ato infracional, mas, por exemplo, o adulto receberia a suspensão condicional do processo, uma pena restritiva de direitos, um regime aberto, o adolescente não pode ser internado. Então, você tem que pegar a situação do adolescente e pensar, se ele fosse adulto, o que provavelmente aconteceria? Se você chegar à conclusão que como adulto ele teria um tratamento menos gravoso do que como adolescente, isso está ilegal. O adolescente jamais pode receber um tratamento mais grave do que um adulto nas mesmas condições. Excepcionalidade. A medida ela é excepcional, então ela só pode ser aplicada quando ela for estritamente necessária. Então, se não fizer sentido ela ser aplicada, não pode aplicar como uma mera punição. Então, por exemplo, um ato muito antigo. Imagina que o adolescente cometeu um ato infracional, ficou foragido por muito tempo, depois de 4 anos ele é encontrado. Mas aí ele já está estudando, já está trabalhando, de repente já está na faculdade. O juiz não pode aplicar aquela medida só para punir ele, se a medida não faz mais o menor sentido. Por quê? Porque é excepcional, ela tem que ser, só pode ser aplicada quando ela for realmente necessária. Autocomposição e práticas restaurativas. Eu dei uma olhada no edital, isso inclusive é um pontinho específico que está no edital. Então, as medidas têm que priorizar a autocomposição e essas práticas. O que isso quer dizer? As práticas restaurativas têm como meta a pacificação de conflitos por meio de um processo dialógico entre autor, vítima, comunidade, pensando numa responsabilidade de todos e buscando uma solução que busque reparar os prejuízos da ação. Então, não seria só uma punição para aquele adolescente. Você tiraria isso até mesmo do poder judiciário e, por exemplo, faria uma conversa entre autor, vítima, dependendo do ato infracional, é claro, para tentar, de alguma forma, chegar numa solução dialogada entre os dois que seja melhor para as partes, que não seja só uma punição sem sentido para o adolescente. Proporcionalidade. A medida tem que ser proporcional ao ato cometido.
Brevidade, ela tem que durar o menor tempo possível. Então, se a medida atingir os objetivos, ela tem que ser extinta ou substituída. Ela não pode ser mantida, porque ela tem que ser sempre breve. Ela tem que ser individualizada, ou seja, tem que levar em conta aquele adolescente específico. Não basta você pensar roubo ou internação. Você tem que analisar aquele adolescente. Mínima intervenção, também a medida tem que se restringir aos objetivos. Então aqui, por exemplo, se a medida de liberdade assistida já é suficiente para aquele adolescente, para aquela adolescente, não pode aplicar uma medida mais gravosa, porque você tem que sempre priorizar o que for de menor intervenção possível. Não discriminação e fortalecimento de vínculos. Ou seja, principalmente em relação à internação, se o objetivo da medida é o fortalecimento de vínculos e a internação enfraquece os vínculos do adolescente com a comunidade, isso só reforça o quão excepcional e o quão breve tem que ser uma internação. Porque uma internação, em tese, vai contra o fortalecimento dos vínculos do adolescente com a família dele e com a comunidade. Competência judicial. No artigo 36 do SINASE 147 do ECA e na resolução 191 do CNJ, que está no edital também, colocam que a competência é o juiz do local onde está sediada a unidade ou o serviço de cumprimento. Então, o juiz que vai fiscalizar é o juiz do local onde o adolescente está cumprindo a medida. Beleza? Então vamos ao processo de execução agora em si. O adolescente foi aplicado uma medida socioeducativa, instaurou o processo de execução perante o juiz. Qual vai ser o primeiro momento importante? PIA, o Plano Individual de Atendimento. O que, que é isso? A entidade que vai aplicar a medida, ela vai elaborar um plano individual para o adolescente e vai remeter para o juiz que fiscaliza essa medida. Esse plano é o quê? Lá é onde a entidade vai prever qual a situação do adolescente, que intervenções são necessárias, que objetivos são importantes que ele alcance, esse tipo de... Ou seja, ela vai mais ou menos guiar a aplicação da medida para aquele adolescente específico. O prazo é de até 45 dias para o caso de semi ou internação e de 15 dias para uma medida em meio aberto. Aqui nos artigos 52, 53 e 54 do SINASE, você vai ter um regramento um pouquinho mais detalhado. Mas é basicamente isso que significa esse plano individual. Esse plano ele tem que ser homologado judicialmente após manifestações das partes. Ou seja, a entidade que acompanha o adolescente vai mandar esse plano para o processo, Ministério Público e Defesa vão se manifestar. Então, se a defesa entender que alguma coisa está equivocada naquele plano, tem alguma meta errada, ela pode impugnar. Um exemplo bem comum que eu coloquei é da prestação de serviços à comunidade. Por exemplo, muitos serviços de medida colocam como meta de prestação de serviços à comunidade... por exemplo, rendimento escolar, fazer curso, coisa que não tem nada a ver com a medida de prestação de serviços, que é só prestar serviço à comunidade. Então, se isso acontecer, a defesa pode impugnar e aí cabe ao judiciário afastar esse tipo de meta, esse tipo de objetivo. Sim, eu trabalhei com serviço de medidas e questão da prestação de serviço à comunidade. O juiz só enquadra como prestação de serviço para a sala, para banheiro... Qualquer atividade cultural se enquadra. É muito difícil a gente tentar entregar o plano de atividade judiciário que atenda as expectativas deles, que sempre eram. Então a gente tem que trabalhar e estudar. Sendo que a escola tem condições e não tem prêmio. Exatamente. O judiciário tem essa visão, então muitas atividades que seriam mais educativas para o adolescente às vezes são rechaçadas para uma atividade de, por exemplo, ficar na UBS organizando papel, que vai acrescentar muito pouco para aquele adolescente. Então, de fato, deve-se priorizar uma atividade que acrescente alguma coisa para ele. Gente, estou falando bem rápido para dar tempo, porque a gente não tem muito tempo, tá? Mas qualquer coisa vocês me interrompam aí se estiver muito rápido. Reavaliação da medida. Isso está no 42 do SINASE. O que ele vai dizer? Liberdade assistida, semi-liberdade de internação tem que ser reavaliadas no máximo a cada 6 meses. Ou seja, não é necessariamente a cada 6 meses. Significa que é no máximo a cada 6 meses. Pode ser antes disso? Pode ser. Mas o adolescente não pode ficar mais de 6 meses sem uma reavaliação da medida. Se o juiz achar ou a juíza acharem necessários, podem designar uma audiência, mas também não é obrigatório. Isso pode ser feito simplesmente com base no relatório, no próprio processo. Os 6 meses é o prazo máximo que o adolescente pode ficar sem reavaliação. Mas o próprio SINASE, mais pra frente a gente vai ver,
diz que pode ser reavaliada a medida a qualquer tempo. Se for marcada uma audiência para reavaliação, ela tem que ser instruída com parecer da equipe técnica. O que isso quer dizer? Que é necessário um embasamento técnico nessa reavaliação. Não pode ser algo que não tenha nenhum fundamento técnico psicossocial. Tem que ter uma avaliação da equipe que acompanha o adolescente na hora de reavaliar essa medida. E aí, é claro, se você tiver um caso de manifesta ilegalidade, está pedindo para beneficiar o adolescente, não precisa ter um parecer técnico, mas em regra é necessário. Esse parágrafo segundo é muito importante. O que ele diz? Que a gravidade do ato infracional, os antecedentes e o tempo de duração da medida não são fatores que por si justifiquem a não substituição da medida por outra menos grave. Ou seja, na hora de avaliar a medida, o que o juiz tem que analisar é o desempenho daquele adolescente, como ele está. Cumpriu 6 meses de internação, está tudo certo, está preparado para ele. O juiz pode fundamentar a manutenção da internação dizendo o ato é grave? Não pode. Ele está há pouco tempo internado? Não pode. Ele é reincidente? Não pode. Isso aqui tem vedação expressa. O que o juiz tem que analisar é como aquele adolescente está naquele momento, e não o ato que ele cometeu, quanto tempo ele está, esse tipo de análise. Aqui, a previsão expressa de que pode ser solicitada a qualquer tempo a reavaliação pelo programa de atendimento, pelo defensor, Ministério Público, adolescente, seus pais. O SINASE vai dar alguns motivos de forma exemplificativa que justificam a reavaliação, então desempenho, a inadaptação, reiterado descumprimento, necessidade de modificação. Isso é exemplificativo, mas isso mostra que nenhuma delas tem a ver com o ato praticado, tem a ver com o desempenho do adolescente naquela medida. Gente, aí duas coisas muito importantes: regressão e internação-sanção. Internação-sanção, o que que é? É a internação que está prevista no inciso 3 do artigo 122 do ECA, que é a internação que é aplicada pelo descumprimento reiterado e injustificável da medida anteriormente imposta. Essa internação não pode ser superior a 3 meses. Então, essa internação, o juiz aplicou uma liberdade assistida, por exemplo, ao adolescente. Ele reiteradamente e injustificadamente descumpre essa medida, o juiz pode aplicar a internação-sanção, que vai durar no máximo 3 meses. A regressão é a substituição da medida mesmo. Então, não é só uma sanção de até 90 dias. O juiz, por exemplo, substitui a liberdade assistida ou a semi-liberdade por uma internação sem prazo determinado, pela internação por até 3 anos. Então, são dois institutos diferentes, mas tem algumas normas que se aplicam para ambos. Professor, na regressão, tanto na substituição da medida, o prazo de uma medida é somado a outra, ou é 3 anos para a internação, 3 anos para a liberdade assistida, porque acontecia muito isso. O adolescente ficava um ano, quase 3 anos na internação, vai para a liberdade assistida, pode ficar mais 3 anos. Não. O máximo é por medida. Por medida. O adolescente está 5 anos cumprindo a LA, foi para regredido para internação, ele pode ficar até 3 anos. E é meio contraditório, porque é o mesmo ato, né? Ele não está. Não tem outro ato, né? Pagar por mais de 3 anos um ato. Exatamente. O que dá para se sair nesse ponto é que aí fica totalmente desproporcional ao ato cometido. Ou, por exemplo, se você pegar um exemplo de um adulto, o adulto não ia ficar 6 anos cumprindo pena por causa disso. O adolescente ficaria. Mas, especificamente sobre prazo, não tem essa previsão. Tem sobre a internação, a gente vai chegar a isso mais pra frente, quando tem duas internações. Mas, na regressão, o prazo é como se começasse a medida do zero, vai ter um prazo de 3 anos. Claro, tudo que o adolescente conquistou tem que ser levado em consideração, mas de prazo específico não conta, conta só o de internação mesmo. Então, a substituição, que é a regressão, lembrando só aquele... No comecinho eu falei, logo do comecinho do SINASE, que diz que em tese não pode substituir a medida que a sentença é o parâmetro máximo. Então, uma parte do SINASE diz que não existe regressão. Aí vai ter essa parte que diz que existe. Então, lembre-se sempre que o artigo 1º, parágrafo 2º, inciso 3 do SINASE, diz que a sentença é o parâmetro máximo. Então, se o juiz aplicou uma liberdade assistida, em tese não poderia haver regressão. Só que tem essa contradição aqui. Então, vamos lá. Se for regredir ou aplicar a internação-sanção, hipótese do inciso 3 do artigo 122, tem que ter parecer técnico e tem que ter audiência, obrigatoriamente. Não pode aplicar sanção e nem regredir o adolescente se não tiver um parecer técnico
ou seja, daqueles profissionais que acompanham o adolescente, e se não tiver audiência. Então, aqui, regressão e transação devem ter parecer técnico e audiência prévia. A súmula 265 do STJ já dizia isso. É necessário a oitiva do menor infrator antes de decretar-se a regressão da medida socioeducativa. Essa súmula também é bem... mostra bem como ainda é muito forte no judiciário essa coisa do menorista, né? Está chamando o adolescente conflito com a lei de menor infrator. Então, a resolução do CNJ 191 também coloca uma norma importante. Diz, ó, é vedada a privação de liberdade do adolescente antes da decisão que aprecia a aplicação da medida do inciso 3, que é a internação-sanção. Ou seja, não existe internação provisória no caso de descumprimento de medida, como tem no caso do conhecimento. Se o adolescente descumpriu a medida, foi intimado para uma audiência e não foi na audiência, o juiz pode expedir mandado de condução coercitiva, pode até expedir mandado de busca e apreensão, mas o adolescente está aqui na norma do CNJ, não pode ficar apreendido, ele tem que ser ouvido imediatamente pelo juiz para essa audiência aqui. E aí o juiz vai decidir o que faz, se ele volta para a medida que cumpria, se aplica uma internação-sanção. Então, ó, só reiterando, não há internação provisória nesse caso. Não é como quando o adolescente comete um ato infracional que ele pode ficar internado provisoriamente. E ele tem que ser ouvido imediatamente. Unificação de medidas. O que é unificação de medidas? Na execução penal, por exemplo, se um réu tem mais de uma condenação, em geral você vai somar essas condenações, ver quanto que ele cumpriu e decidir o regime. Na área infracional, obviamente isso é diferente, porque se ele tem 3 internações, ele não vai ficar 9 anos internado, você não soma, já que as medidas não têm prazo determinado. Ou liberdade assistida e internação, como é que você faz essa soma? Não é possível. Então o que acontece? O juiz vai pegar todas as guias de execução, ou seja, o adolescente é condenado a uma sentença, expede-se a guia, o juiz vai pegar e vai decidir por meio do que se chama de unificação. Ele vai aplicar a medida que se mostrar mais adequada nesse momento da unificação. Então está aqui no artigo 45 do SINASE. O adolescente está cumprindo uma medida, sobrevém uma nova medida, o juiz vai decidir pela unificação, após ouvir as partes. Parágrafo 1º. Aí, o que você tinha comentado. Ó, é vedado à autoridade judiciária determinar o reinício do cumprimento de medida socioeducativa ou deixar de considerar os prazos máximos, exceto no caso de aplicação de medida por causa de ato praticado durante a execução. O que isso quer dizer? O adolescente cometeu um ato, está respondendo em liberdade, comete um novo ato e é internado. Aí chega a sentença de internação daquele ato anterior. O juiz não pode começar de novo a contar os 3 anos, ele não pode somar. 3 anos é o prazo máximo de internação, não tem como ampliar além disso. Salvo no caso de ato infracional praticado durante a execução. Porque aí se ele cometeu um ato enquanto ele cumpria uma medida, aí se vier uma nova medida, aí sim isso pode ser reiniciado. Porque aí não faria sentido para a lei, por exemplo, se o adolescente está cumprindo uma medida de internação, ele não poderia ser punido de novo, entendeu? Não importa o que ele fizesse. Então a lei ressalva essa hipótese. Nesse caso, se ele cometer um ato durante o cumprimento, aí sim você pode reiniciar o cumprimento, caso ele seja condenado por esse ato infracional. Esse parágrafo 2º também é bem importante. Isso é bem utilizado na execução, a gente usa bastante. Ó, é vedado à autoridade judiciária aplicar nova medida de internação por ato infracional praticado anteriormente ao adolescente que já concluiu uma medida socioeducativa dessa natureza. O que isso quer dizer? Imagine que o adolescente comete um ato infracional, vai responder em liberdade. Comete um outro ato infracional e é condenado e internado. Depois de 1 ano de cumprimento de medida, ele é liberado, vai para uma liberdade assistida, por exemplo, e aí chega uma condenação daquele ato lá atrás, de internação. O adolescente não pode ser mandado para internação de novo. É o que está dizendo aqui. Por quê? Porque não faz sentido. Se o adolescente passou por uma medida de internação e já foi considerado ressocializado, não faz sentido você começar de novo, porque senão essa medida vai ter um caráter unicamente punitivo. Então, essa norma aqui a gente utiliza bastante, é bem importante. Extinção da medida socioeducativa. Está ali no artigo 46 do SINASE. Quais são os motivos que embasam um pedido ou extinção da medida pelo juiz? Morte do adolescente, realização de sua finalidade, aplicação de uma pena privativa de liberdade e doença grave, outras hipóteses previstas em lei. Então, morte do adolescente,
obviamente, vai ser extinta. Realização da sua finalidade. A medida já não faz mais sentido, o adolescente já está reintegrado socialmente, é um motivo de extinção. Aplicação de uma pena privativa de liberdade. O que, que é isso? O adolescente ele pode continuar cumprindo uma medida mesmo depois de ter completado 18 anos, se ele cometeu ato infracional enquanto ainda era adolescente. Se ele está cumprindo essa medida e é condenado por um crime, há uma pena em regime fechado ou semiaberto, isso é um motivo para a extinção da medida. No parágrafo 1º, ele vai regulamentar um pouco melhor isso. Então, se o adolescente, em cumprimento, começa a responder por um processo crime, o juiz já pode extinguir a medida naquele momento. Então, até o próprio cumprimento, o fato daquele jovem estar sendo acusado de um crime, não necessariamente vai ensejar a extinção, mas pode ensejar a extinção da medida. E aqui no parágrafo 2º diz que uma prisão cautelar, quando não tem uma condenação, vai ser considerada no prazo de cumprimento da medida socioeducativa. Beleza? Gente, uma coisa importante. Segundo a jurisprudência majoritária, inclusive dos tribunais superiores, o fato do adolescente completar 18 anos não necessariamente implica na extinção da medida socioeducativa. Por que, que eu digo isso? O que, que o ECA diz lá no parágrafo 2º? Que a medida se aplica ao adolescente até 18 anos de idade. Parágrafo único. Nos casos expressos em lei, aplica-se excepcionalmente o estatuto até os 21 anos de idade. Por que, que isso é importante? Porque só tem previsão expressa de aplicação para maior de 18 anos em relação à internação e semiliberdade. O ECA não fala expressamente em aplicação de liberdade assistida, prestação de serviço à comunidade, em relação à pessoa maior de 18 anos. Então, em tese, isso daria para alegar que, não tendo previsão expressa, não pode aplicar o ECA para um jovem adulto. Porém, como eu disse, os tribunais superiores entendem que não tem problema, que você pode continuar aplicando a medida de liberdade assistida, por exemplo, para um jovem que já completou 18 anos. Deixa eu pegar uma... Gente, outra coisa fundamental. Ao contrário do que a gente tem na execução penal, na infância e juventude não é um sistema progressivo. O que isso quer dizer? Na execução penal, o réu está no regime fechado, ele progride para o semiaberto, depois ele progride para o regime aberto, depois vai extinguir a pena. Na infância, você não tem que seguir isso. Então, se o adolescente está internado, você não precisa progredir para a semiliberdade, progredir para liberdade assistida e depois extinguir. A medida que vai ser aplicada é aquela que for necessária no momento, mais adequada. Se não tiver mais necessidade, a medida é extinta. Então, o adolescente está internado, não tem necessidade de medida socioeducativa, ela é extinta. O adolescente está internado, dá para ele ir para uma liberdade assistida, ele vai para a liberdade assistida. Em alguns lugares, aplica-se esse sistema progressivo, tem algumas comarcas, alguns juízes. Mas isso não está previsto em lei, então isso não é a regra. Se ele tiver na internação, ele só vai para a semiliberdade, se a semiliberdade for a medida mais adequada para aquele caso concreto. Não é necessário fazer essa escadinha como no caso da lei de execução penal. Outro ponto importante, a jurisprudência entende que o magistrado não é vinculado ao laudo técnico. O que isso quer dizer? Se chega um laudo dizendo, por exemplo, da Fundação Casa, o adolescente está pronto para ser liberado, ele pode ir para uma liberdade assistida, a jurisprudência majoritária entende que o juiz não está obrigado a aceitar esse laudo. Claro, se ele não vai aplicar um laudo técnico, ele tem que ter uma boa fundamentação para isso. Mas não dá para alegar simplesmente que ele foi contra o laudo técnico, portanto a decisão é ilegal. A princípio, vai ter que analisar a argumentação concreta, o que está naquele laudo, etc. Gente, direitos individuais do adolescente. Vai ter um monte de direitos no SINASE, um monte de coisa. Eu vou tentar parar só nos que são mais relevantes, que tem mais discussão. Então tá lá. São direitos do adolescente submetido ao cumprimento de medida, ser acompanhado por seus pais ou responsável e seu defensor em qualquer fase do procedimento administrativo ou judicial. Ou seja, se o adolescente vai ser ouvido numa audiência, por exemplo, é direito dele não só ter um defensor, mas ser acompanhado por seus pais também e responsáveis. Isso está expresso no SINASE. Agora o 49, inciso 2. É importantíssimo, apesar de que ele vem sendo ignorado na jurisprudência. O que diz o artigo 49, inciso 2? É direito do adolescente ser incluído em programa de meio aberto quando inexistir uma vaga para o cumprimento de medida de privação de liberdade, exceto no caso de ato infracional cometido mediante grave ameaça ou violência à pessoa. O que isso quer dizer? Se o adolescente cometeu um ato infracional que não foi cometido mediante grave ameaça ou violência à pessoa,
ele tem que ser incluído em meio aberto quando não tiver vaga para cumprimento da medida na comarca dele. Então, por exemplo, o adolescente cometeu um ato infracional de tráfico de drogas em Mococa. Ele pode cumprir internação em São Paulo? Não pode. Está aqui, está expresso. É proibido. Ou ele cumpre internação na comarca dele ou não pode. Qual é a única hipótese que um adolescente pode cumprir medida de internação fora da comarca onde ele e os pais residem? Quando for ato mediante grave ameaça ou violência. E aí ele vai ser internado na unidade mais próxima. Isso é muito importante. Então, ó, ressaltando, os tribunais não vêm aplicando essa regra. Mas sempre que for um ato sem violência ou grave ameaça, é vedada a internação fora da comarca. É vedada, está expresso na lei. Aí o SINASE prossegue com mais direitos importantes. Acho que é importante vocês lerem. Ele tem direito de ser respeitado, de peticionar por escrito ou verbalmente, de ser informado das normas de funcionamento, receber informações sobre o seu processo, receber assistência integral à saúde, ter atendimento em creche, em pré-escola para os seus filhos de 0 a 5 anos. Aqui um ponto importante, o parágrafo 1. As garantias processuais destinadas ao adolescente autor de ato infracional, que estão no ECA, também se aplicam na execução, inclusive no âmbito administrativo. Então, todas as normas lá de devido processo legal, legalidade, ampla defesa, tudo que está no ECA, se aplica também na execução da medida socioeducativa. Parágrafo 2º, importantíssimo. A oferta irregular de programa de atendimento socioeducativo em meio aberto não pode ser invocada como motivo para aplicação ou manutenção da medida de privação de liberdade. O que isso quer dizer? Um juiz não pode internar um adolescente alegando que a LA não funciona no município dele. Estão vendo? Então, a oferta irregular, a LA não funciona, não tem LA, não pode ser invocada como motivo. Se tem alguma coisa errada em meio aberto, isso tem que ser resolvido, mas o adolescente não pode ser prejudicado em razão disso. Então, ele não pode ser privado de liberdade ou mantido internado só porque a liberdade assistida, a semi-liberdade não funciona, não tem semi-liberdade, esse tipo de coisa. Beleza? Não é direito dele a garantia de acesso à escola, educação formal, para ele? Também é. Isso está expressamente nos direitos do adolescente privado de liberdade e isso está no ECA como um todo. O adolescente não perde o direito à educação só porque ele está internado. Não, porque quando a gente caminhar para a escola, as escolas não queriam receber a eu invocava uma lei que eu não sabia porque você agora era do SINASE, tá? Não, ele tem direito, você é matriculado aqui em qualquer hora, em qualquer momento, ele consegue fazer a internação. Oh, além do direito básico à educação que está na Constituição, no ECA, na Lei de Diretrizes e Bases, vou falar de duas normas específicas que tem aqui. Primeiro, o direito a não ser discriminado, está lá no começo. Então, não é porque ele cumpre medida que ele pode ser discriminado e não ter vaga. Isso não é motivo para ele não ter vaga. Segundo ponto, a sentença é o parâmetro máximo de restrição de liberdade, ou seja, você não pode restringir nenhum outro direito que não esteja expressamente restrito na sentença. A sentença jamais vai restringir o direito à educação. Então você não pode, porque o adolescente cumpre medida, inventar algum outro direito para ser restringido. Inclusive, nas normas da educação, um dos princípios também é o princípio da não discriminação. Qualquer criança ou adolescente tem direito à educação, independentemente de qualquer questão referente a ele, a família. Mais garantia desse direito, que é burlado, né, na realidade prática. Infelizmente. Mais alguma coisa, gente? Tá muito pequeno, né? Mas, ó, são os direitos do adolescente privado de liberdade, expressamente no ECA. Quer ver? Deixa eu pegar aqui, ó. Artigo 124, inciso 11. Receber escolarização e profissionalização. Isso é direito expresso. Eu separei alguns aqui que coloquei em negrito, mas acho que não dá para ler muito bem. O inciso 3. Avistar-se reservadamente com seu defensor. Ou seja, direito do adolescente que ele tenha um atendimento pelo defensor dele reservado. Então, se o defensor vai na Fundação Casa, por exemplo, e quer conversar com o adolescente, é direito daquele adolescente conversar com o defensor num local privado sem que outras pessoas escutem. Ser tratado com respeito e dignidade, permanecer internado na mesma localidade ou naquela mais próxima ao domicílio de seus pais. Então, se o adolescente mora em São Paulo, ele não pode cumprir uma medida num local muito distante,
porque ele tem direito a cumprir ou na comarca ou no local mais próximo. E receber visitas ao menos semanalmente. Então, isso também é expresso que o adolescente tem direito de receber visitas. Aí depois eu recomendo que vocês deem uma lidinha rápida no 124, porque tem bastante, bastante coisa importante. Ponto 5. Adolescente com questão de saúde mental ou uso problemático de drogas. No edital, está expressamente previsto que vai cair a lei antimanicomial. Por isso eu acho importante a gente falar um pouquinho sobre isso. É, artigo 64 do SINASE. O adolescente em cumprimento de medida que apresente indício de transtorno mental, deficiência mental ou associadas, deve ser avaliado por uma equipe técnica multidisciplinar e multissetorial. O que acontece muito comumente é feita uma avaliação só por um psiquiatra, por exemplo. Isso está equivocado. A avaliação tem que ser multidisciplinar e multissetorial. A atuação da equipe vai seguir as normas de referência do SUS e do SINASE. É, isso deve ser incluído no PIA, as informações são sigilosas, e diz o parágrafo 4º, excepcionalmente o juiz pode até suspender a medida socioeducativa. Então, o adolescente tem uma questão muito grave, o juiz pode suspender a medida, encaminhar ele para o tratamento e depois desse tratamento verificar se é o caso de continuidade ou não da medida que estava suspensa. Uma coisa importante que eu coloquei ali, atenção, não é porque tem uma questão de saúde mental que o juiz precisa necessariamente suspender. Ele pode, além de manter a medida, caso não prejudique, ela pode ser extinta. Então, está no artigo 112 do ECA, parágrafo 1º, a medida levará em conta a capacidade de cumpri-la. Então, se o adolescente não tem capacidade de cumprir aquela medida por causa de alguma doença grave, a medida não pode ser cumprida, não pode ser aplicada. Tem que ser, portanto, extinta. No SINASE, artigo 46, também fala, ó, pela condição de doença grave, que torna o adolescente incapaz de submeter-se à medida, ao cumprimento da medida, que é aquela questão de extinção. Gente, ponto importante, que é isso que está no edital. O tratamento que o adolescente vai submetido deve observar o previsto na Lei 10.216 de 2001, que dispõe sobre a proteção e direito das pessoas portadoras de transtornos mentais e redireciona o modelo assistencial em saúde mental. Não sei se vocês já ouviram falar nessa lei, essa é a lei antimanicomial, que é fruto de uma luta de décadas, justamente para acabar com o modelo que a gente adotava e ainda adota em grande medida, que é o modelo manicomial, ou seja, pegar pessoas que têm questões de saúde mental e trancafiar num local isolado de todos os outros. O que essa lei determina? Que o tratamento tem que ser humano, que a internação só pode ser aplicada, e aqui não é internação com medida socioeducativa, é internação hospitalar mesmo, psiquiátrica, por exemplo. A internação só pode ser aplicada quando os recursos extra-hospitalares se mostrarem insuficientes, ou seja, só quando realmente não tiver condições daquela pessoa realizar um tratamento em liberdade. E a lei também coloca a vedação à internação em instituições com características asilares, que são, por exemplo, os manicômios. Isso é vedado, é ilegal atualmente. A prioridade vai ser sempre o atendimento na rede pública, que a gente chama de RAPS, que é a Rede de Atenção Psicossocial em Liberdade. Então, reiterando, o adolescente está com cumprimento de medida, tem uma questão de saúde mental, isso não é matéria necessariamente para a própria medida resolver, o juiz pode suspender. Onde que isso tem que ser resolvido? Na rede pública em liberdade. Não é nem por meio de manicômio, nem por meio de internação em hospício, nem internação hospitalar. Isso tudo é excepcional. A prioridade é sempre o tratamento em liberdade, tratamento médico. Lembrando, a medida de internação ela não é um local adequado para tratamento de questão de saúde mental, nem para uso problemático de drogas. Isso é fundamental. É muito comum que o adolescente seja internado na Fundação Casa porque usa muita droga, porque está fazendo uso de crack. Isso é absolutamente ilegal, não faz o menor sentido. Tem uma questão de saúde mental, tem uma questão de uso abusivo de drogas que esteja prejudicando aquele adolescente, rede de atendimento da saúde pública, beleza? Que é CAPS, UBS, eventualmente um hospital, se for o caso, mas nunca a Fundação Casa, nunca manicômio, beleza? Gente, regime disciplinares e sanções. Outra coisa importante que está no SINASE. O que isso quer dizer?
toda entidade que aplica a medida de internação em semi-liberdade tem que ter um regime disciplinar. O que tem que ter obrigatoriamente nesse regime? Tipificação explícita das infrações. O que isso quer dizer? O regimento interno da Fundação Casa, por exemplo, prevê expressamente o que é falta grave, o que é falta leve, o que é falta média. O que não está naquele regimento não pode ser tido como falta disciplinar do adolescente. Então, o princípio da legalidade se aplica também em relação às faltas disciplinares. Tem que estar expressamente tipificado e previsto. Para aplicar qualquer tipo de sanção administrativa ao adolescente, então, por exemplo, o adolescente agrediu um outro adolescente, algo do tipo, tem que ser instaurado um processo disciplinar no qual vai ser garantida ampla defesa e contraditório. Então, para aplicar qualquer sanção administrativa, tem que estar expressamente previsto o que o adolescente fez, tem que ter processo administrativo e tem que ter ampla defesa, tem que ter contraditório. Inciso 3, o adolescente tem que ser ouvido. Inciso 4, a sanção tem que ter uma duração determinada. O adolescente não pode ter uma sanção de isolamento eterna, por exemplo. Não existe isso. Não existe RDD. Não existe nada disso. Se for o caso de aplicação de sanção, ela tem que estar prevista expressamente, tem que ter processo disciplinar, tem que ter plano de defesa de contraditório, o adolescente tem que ser ouvido e essa sanção vai ter um tempo determinado necessariamente. E aqui o artigo 74 reforça isso. Não vai ser aplicada a sanção disciplinar sem expressa anterior previsão legal ou regulamentar e o devido processo administrativo. Beleza? Gente, um ponto importante. Violação de direito à internação. No edital, foi colocado expressamente a recomendação número 49 do CNJ. Ela é bem curtinha, se vocês quiserem dar uma lida. Eu não coloquei inteira porque é muito grande, então eu coloquei só mais ou menos o que é, para vocês terem uma ideia. O que é isso? É uma recomendação do CNJ a todos os juízes e tribunais para que eles observem as diretrizes e normas do Protocolo de Istambul e do Protocolo Brasileiro de Perícia Forense. O que é isso? Isso são as diretrizes que os peritos têm que seguir quando vão fazer uma avaliação de alguém que foi vítima de tortura. Não pode ser um laudo comum, tem toda uma série de coisas que o perito tem que seguir. Então tem que tirar foto, tem que analisar... Não sei se vocês já viram um laudo de ML, em geral ele é bem básico, então não pode ser aquele laudo normal, tem que ser um laudo muito mais pormenorizado que esteja de acordo com o Protocolo de Istambul. Então, quando chegar o conhecimento do magistrado, notícia concreta de prática de tortura, ele vai ter que formular ao perito esse monte de quesitos que está nesse regramento. Não coloquei todos aqui, mas não pode ser um laudo de IML puro e simples. Então, gente, uma coisa que pode cair. Defensor recebeu uma denúncia de violação de direitos dentro da Fundação Casa. O que fazer nesse caso? É plenamente possível peticionar a autoridade judicial, por exemplo, requerendo as providências da Recomendação 49. Ou seja, que o juiz determine a produção de provas adequadas para que você consiga depois comprovar que aquele adolescente foi vítima de tortura. Uma coisa importante, no artigo 191 do ECA, quando ele fala de apuração de irregularidade em entidade de atendimento, ou seja, um procedimento judicial para apurar se tem alguma coisa errada com aquela entidade, então a Fundação Casa, etc. O que ele vai dizer? Que esse procedimento vai ter início mediante portaria da autoridade judiciária, representação do Ministério Público ou do Conselho Tutelar. Ou seja, no artigo 191 não está previsto expressamente a Defensoria Pública. Isso traz problemas. Isso significa que alguns juízes, por exemplo, entendem que a Defensoria Pública não pode fazer inspeção em entidade de privação de liberdade. Alguns juízes entendem que a gente não pode, por exemplo, fazer um pedido de providências para o juiz em relação àquela entidade. Então, você não pode pedir, por exemplo, afastamento de um funcionário, afastamento de diretor. Isso é discutível. Porém, o que eu ressalto, que é uma coisa que a gente faz muito no dia a dia. O fato de a gente não estar expressamente legitimado não impede, que a gente entreviste reservadamente o adolescente internado. Então, ainda que digam que a gente não pode fazer inspeção, está lá no ECA que o adolescente tem direito a conversar reservadamente com o defensor, então o defensor pode na unidade de proteção de liberdade conversar com quem ele quiser reservadamente. E 2, havendo de violação de direitos, peticionar a autoridade competente. Ainda que o juiz entenda que a gente não pode
pedir a instauração desse procedimento, o juiz não pode ignorar uma petição nossa dizendo que tem irregularidade, que tem tortura, etc. Então, dá para pedir providências, como, por exemplo, as providências dessa recomendação 49 em relação à produção de provas em relação à tortura. E é isso, pessoal. Falei bem rapidinho. São os pontos principais. O SINASE não é longo. Se der tempo, dá para dar uma folhada antes da prova. O que eu tentei trazer aqui são os principais pontos e os pontos que dão polêmica e que a gente briga muito na Defensoria Pública. Os slides ficam disponíveis, né, para vocês, então acho que é bacana, dá para ver essas questões. Mas então recomendo a leitura do SINASE, se der tempo, ele é bem curtinho. Essa recomendação do CNJ que eu citei agora também é tranquila. E, enfim, execução é uma matéria que está... A maioria das coisas está regulamentada, então o que tem de discussão basicamente é isso. O que eu digo para vocês assim, em relação à infância e juventude como mental, que é o que vocês têm que ter muito em mente para toda, para primeira fase, segunda fase, prova oral, todas as questões. É a discussão inicial, que é período tutelar, superação para proteção integral. Todas as discussões que a gente tem aqui, todas, sem exceção, basicamente são o quê? A gente dizendo que a medida é punitiva, porque a gente está na era da proteção integral, e muitas vezes juízes e promotores dizendo, ah não, a medida é para o bem dele, etc., violação de direitos. Então, toda a discussão, ou 99% delas, coisas que não sejam estritamente processuais, dizem respeito a essa análise da superação do período tutelar para o período da proteção integral. Acho que isso que é o mais fundamental de vocês terem bem, bem estudado, bem na cabeça. Acho que isso que é o que vai fundamentar todas as discussões, mas de qualquer jeito é importante saber esses pontos específicos da execução de medida socioeducativa que em geral dão problema. Ou seja, que em geral tem algum direito desrespeitado, que em geral é ignorado, e que aparece muito no trabalho do dia a dia. Eu falei bem rápido, eu sei, mas é porque para tentar fazer render aí o tempo. E aí, então agora eu queria ver dúvidas de vocês, vocês querem que eu volte em algum ponto? Eu acho que uma dúvida que sempre aparece é a questão do champinha, né? Que é bem ligada, Qual que é a atuação da defensoria? Faz a defesa dele? Sobre casos específicos a gente não pode falar porque é segredo de justiça. Mas, acho que é legal você ter trazido isso, mas por que que está no edital expressamente? Por que que eu trouxe uma parte aqui só sobre adolescente que tem questão de saúde mental? Porque isso acontece muito problema no dia a dia. É muito comum internações ilegais porque se alega que o adolescente tem uma questão de saúde mental, porque ele usa drogas. E aí é por isso que é fundamental saber. Está expresso no SINASE, está expresso na lei antimanicomial como tem que ser o tratamento de alguém que tem uma questão de saúde mental. Está lá. Então, é o que eu disse, não pode ter internação de caráter asilar, não pode ter manicômio judiciário, tem que ser em liberdade, na rede de atendimento psicossocial. É isso que está na lei, é isso que pode ser feito. Se o adolescente está em cumprimento de medida e tem uma questão de saúde mental importante que impede ele de cumprir a medida, ou a medida tem que ser extinta e ele é encaminhado para a rede, ou a medida é suspensa e ele é encaminhado para a rede. Ele não pode nem ficar privado de liberdade na Fundação Casa por causa disso, nem internado num hospital psiquiátrico por causa dessa situação. Se ele ficar, isso é absolutamente ilegal, porque está expresso na legislação que é aplicável. Tem outras normas também, que eu nem sei se estão no edital em outros temas, mas, por exemplo, a Convenção de Nova York sobre pessoas com deficiência, que é, salvo engano, a única, é a primeira, mas salvo engano, a única, o único tratado internacional que foi recepcionado por meio daquele modelo do artigo 5º, parágrafo 3º da Constituição, que, portanto, não é meramente supralegal, é constitucional. E lá também tem uma série de dispositivos sobre pessoas com deficiência que prevêem, por exemplo, que você não pode discriminar uma pessoa porque ela tem uma deficiência. Então, você não pode deixar uma pessoa privada de liberdade só porque ela tem deficiência, porque isso é uma discriminação. Ela tem que ter o tratamento adequado, que é o tratamento que está previsto na lei, e também o tratamento técnico, né? Médico. É o médico que vai avaliar. Isso não é objeto de... Não tem que ser objeto de um processo judicial. Não é o juiz que vai determinar para onde ele vai, quanto tempo ele vai ficar internado, etc. Isso é um critério médico. Por exemplo, no caso do cumprimento de medida socioeducativa sem liberdade, uma verdade de ser,
se o adolescente, durante o cumprimento, cometer falta grave, pode, como no processo penal comum, ele regredir para a internação, essas coisas, ou geralmente, pode ser? Pode. O que acontece? Deixa eu até voltar aqui. Ó, regressão, internação, sanção. Qual é a hipótese de aplicação de internação da internação sanção? Segundo o ECA, artigo 122. Descumprimento reiterado e injustificável da medida. Então, por exemplo, o adolescente está em cumprimento de LA e não vai, não realiza os encaminhamentos, então não vai para a escola, não faz o que aquilo está sendo determinado. O juiz tem que ouvir ele numa audiência. Se o juiz considerar que o descumprimento é reiterado, ou seja, não é a primeira vez que ele descumpriu mais de uma vez, injustificável, ou seja, não tem uma justificativa, porque às vezes o adolescente pode ter uma justificativa. Ah, não fui no serviço de medida porque eu estava doente, porque minha mãe estava doente, etc. Ele é vendo um caso concreto, mas tem que ser reiterado e injustificável. Então, por exemplo, se é claramente a primeira vez, não pode aplicar. Agora, se é a segunda, terceira vez, já é reiterado. Aí o juiz já pode começar a pensar. Justificativa é um pouco subjetivo também. Mas se o adolescente justificou, não pode internar. Se é injustificável, ou seja, ele descumpriu e não tem motivo, descumpriu porque quis, o juiz pode aplicar a internação-sanção. Então, por exemplo, a primeira hipótese, o adolescente está descumprindo a medida, está cometendo falta, pode ser aplicada a internação-sanção. Outra medida que pode ser aplicada é a regressão, que é a substituição por medida mais gravosa. Então, não é só a aplicação dessa medida aqui do inciso 3, que tem 3 meses no máximo de duração. Aí já seria a substituição por outra medida. Então, ele está em liberdade assistida. Não está cumprindo, não está fazendo nada, etc. O juiz pode, segundo diz o Sinase, aplicar a regressão. O que eu lembro para vocês? No artigo, logo no comecinho, deixa eu voltar aqui. Artigo 1º, parágrafo 2º, inciso 3. Objetivos da medida socioeducativa. Desaprovação da conduta, efetivando as disposições da sentença como parâmetro máximo da privação de liberdade ou restrição de direitos. O que isso está dizendo aqui? Isso está dizendo que, em tese, não pode regredir. Está vendo? Porque se a sentença é o parâmetro máximo, o juiz não pode, na execução, aplicar algo pior do que aquilo. Qual que é o problema? O próprio Sinase, a própria lei, relativiza, ela traz uma norma dizendo que pode nessa situação. Então tem esse conflito. Mas, lembre-se, a gente tem uma norma que está do nosso lado dizendo que a sentença é o parâmetro máximo. Então, uma das normas do Sinase diz que não pode ter regressão. E aí, sobre a regressão especificamente... Então, ó, o adolescente está descumprindo, além da internação-sanção, ele pode aplicar essa regressão aqui, que é a substituição por medida mais gravosa. Desde que, nos dois casos... Tem que ter um parecer técnico. Então, a equipe que acompanha o adolescente tem que fazer um parecer para o juiz dizendo como está a situação, o que aquele adolescente precisa em termos de medida. E ela tem que ter uma audiência. O juiz tem que ouvir aquele adolescente antes. Se ele cumpriu esses dois aqui, em tese, o juiz pode tanto aplicar a internação-sanção, que é a do 122, inciso 3, que tem um prazo máximo de 90 dias, quanto regredir. Então, o adolescente está em liberdade assistida, ele pode ir para uma semi-liberdade, pode ir para internação. Está em semi-liberdade, pode ir para uma internação. Então, isso está tudo previsto em lei. Beleza? Mais uma dúvida? É isso.